corante vermelho, bem curtinho. E agora a gente vai misturar. E ela vai ser vermelha. Tudo bem, amiguinhos? Então, bora lá mexer. Vamos pegar. Olha, a gente vai levantar aqui a cola, por favor. Aqui, levanta aqui a cola. Agora a gente vai mexer para ficar bem legal. Misturar bem, né? Misturar bem. Eu tenho também o avental, mamãe. Já ficou pronto? Meu